Para pregar a mentira secular de trabalhar para viver e a rotina angustiante de viver para trabalhar. A concorrência de mercado e a histeria produtiva, a sociedade de consumo e seu sentido sem sentido. Marginalizam o ócio e a vida contemplativa, sufocando almas no deserto criativo. Navios negreiros não cruzam mais o oceano, mas o trabalho e o dinheiro continuam escravizando, impondo ao mundo a cultura do capital. Materialismo, o acúmulo e o pensamento individual. O sangue e o suor dos povos do mundo inteiro são oferendas colocadas do teu dinheiro, mas essa forma de existência que é humana e ilimitada será em breve abolida e pelo amor superada. É fato sabido que o luxo só existe às custas de muita miséria.